Concurso Nacional de Beleza. E no palco, os candidatos a Mr. Brasil CNB 2018. Acre. Agulhas Negras. Alagoas. Amapá. Amazonas. Bahia. Baixada Santista. Brasília. Caminho dos Príncipes. Caminhos do Sudoeste. Ceará. Chapada Diamantina. Costa das Dunas. Costa do Cacau. Costa Doce. Costa Verde e Mar. Espírito Santo. Goiás. Grande Belém. Grande Porto Alegre. Ilha de Taparica. Ilha Grande. Ilhas de Búzios. Ilhas de Ipanema. Litoral Sul Gaúcho. Maranhão. Mato Grosso. Mato Grosso do Sul. Minas Gerais. Pampa Gaúcho. Pantanal Mato Grossense. Pará. Paraíba. Paraná. Piauí. Rio de Janeiro. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Sul. Rio de Janeiro, capital. Roraima. Santa Catarina. São Paulo. Sergipe.
Serra da Mantiqueira. Tapajós. Tocantins. Triângulo Mineiro. Vale Europeu. E Zona da Mata Mineira. E esses são os 49 homens mais belos do Brasil! E com vocês, os apresentadores do CNB 2018, Gabriele Vilela e Alessandro Boiá. Muito boa noite, bem-vindos ao Concurso Nacional de Beleza em noite de eleição do Mr. Brasil CNB 2018. Olá, Brasil. Boa noite, Angra, querida. Gabi, olha, eu quero te falar que Angra é linda. Mas aproveitando que você é daqui, você consegue ser ainda mais linda do que Angra dos Reis, viu? E é nesse paraíso chamado Angra dos Reis, mais especificadamente aqui no espetacular Hotel do Bosque Eco Resort, que um de 49 finalistas eleitos Brasil afora será o homem mais bonito do país. E quando a gente fala de beleza, Boia, nós falamos do pacote completo. Afinal, são muitas as qualidades que buscamos no Mr. Brasil CNB. Ele deve ser um homem carismático, inteligente, esforçado, talentoso, caridoso, com senso de humor. Sabe aquele cara que a gente procura pra casar, Boia? É mais ou menos isso. Gabi, você tá falando de mim? Que eu achei interessante a definição, será que eu sirvo? Olha, você serve muito, Boia, mas hoje, só hoje eu preciso de você aqui do meu ladinho pra gente dar conta desse concurso e conduzir juntos esse espetáculo de beleza e responsabilidade social. Perfeito, se você falou, tá falado, combinado, Gabi. Bom, minha gente, a verdade é que o concurso, ele não começou hoje. Os 49 candidatos vêm se preparando há muitos meses e alguns há mais de um ano participando de ações sociais, mostrando todos os seus talentos, malhando e, principalmente, exercitando a mente. E foi durante os dias de confinamento aqui no Hotel do Bosque que eles participaram de diversas provas para que fosse definido o top 16. E dos 49 jovens que vocês conheceram, apenas 16 seguirão em uma emocionante e original disputa. Você agora vai acompanhar tudo que aconteceu com os 16 homens mais bonitos do país, como eles foram escolhidos, quais foram as atividades que fizeram com que nós chegássemos até o nosso top 16 por um júri técnico gabaritadíssimo, Gabi. É isso. E a Dani Song, a nossa repórter mais que especial e mega estilosa, e o nosso Mr. Brasil CNB 2017, Matheus Song, vão te explicar tudo tintim por tintim. Matheus, Dani, é com vocês. Olá pessoal, meu nome é Matheus Song, sou Mr. Brasil CNB 2017 e apresento a vocês uma convidada mais que especial. Ela vai falar um pouquinho sobre tudo o que aconteceu no confinamento do Concurso Nacional de Beleza deste ano. Minha irmã Dani Song. Olá pessoal, trarei muitas verdades Brasil. Tô aqui com os candidatos a Mr. Brasil CNB 2018. Vamos à semana desses candidatos aqui no Hotel do Bosque Eco Resort? Yeah.
A gente já começa com a temperatura lá em cima, com trajes de banho especialmente confeccionados para a ocasião pela areia fina. Os 49 candidatos desfilaram na piscina cinematográfica do Hotel do Bosque para os jurados preliminares esbanjando beleza, boa forma física e muita saúde. By the way, eu estava lá como jurada. Vamos acompanhar agora aqueles que se saíram melhor nesta prova. E é chegada a hora da elegância, com ternos escolhidos pelos próprios candidatos, gente. Mostrando muito de seus diferentes estilos, os concorrentes foram avaliados recebendo uma segunda nota. Charme, presença e bom gosto fizeram total diferença para alguns deles. Vamos ver quem foram os mais bem pontuados desta etapa? E vamos acompanhar agora, somadas as duas notas, quem está na frente. A terceira e última nota para determinar 11 de 16 classificados e o nosso ranking preliminar veio da importante prova de entrevistas. Aqui o desafio é vencer o nervosismo e mostrar muita personalidade na hora de responder às perguntas do apresentador Alessandro Boia. Então nós vamos começar agora a prova de entrevistas do Concurso Nacional de Beleza e vão participar os candidatos a Mister Brasil CNB 2018. As melhores notas na prova de entrevistas foram obtidas por estes candidatos. Mas o total, nós não vamos revelar agora, pessoal, para manter o suspense. Depois você confere no nosso site, concursonacionaldebeleza.com.br, como ficou o ranking preliminar completo. E agora a gente vai conferir quem ficou classificado com garantia já para o top 16 na final. Gente, olha eu aqui agora no palco do CNB 2018 para apresentar para vocês, sem nenhuma ordem classificatória, o Top 25. Agulhas Negras, Amapá, Amazonas, Brasília, Costa do Cacau. Costa Verde Mar, Espírito Santo, Goiás, Ilhas de Ipanema e Litoral Sul Gaúcho. Maranhão, Minas Gerais, Pampa Gaúcho, Pantanal Mato Grossense e Paraná. Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, capital e Roraima. Santa Catarina, São Paulo, Tapajós, Triângulo Mineiro e Zona da Mata Mineira. Gabi e Boy, agora é com vocês. Obrigadíssima, Dani. Desses 25, 16 conquistaram classificação para a etapa do mata-mata. Vamos saber também quais serão os duelos das oitavas de final. Lembrando que, posteriormente, você poderá acessar o nosso site para conferir o ranqueamento do Top 16 e formação das chaves. Isso. Gabi, agora a coisa fica séria, mas muito séria. Porque de cada duelo, apenas o vencedor segue em frente. Vamos ver agora, aqui no nosso telão, como ficou a formação das chaves. Então vamos lá. Vamos chamar o primeiro classificado. E o nosso primeiro classificado do Top 16 é você, São Paulo, quem também venceu a prova do esporte.
São Paulo enfrentará Mister Amapá, vencedor da etapa de talento e beleza pelo bem. Isso, Gabi, temos aí a formação do nosso primeiro duelo entre semifinalistas do Concurso Nacional de Beleza 2018. Vamos conhecer então aqueles que avançaram na etapa e comporão o próximo duelo. Também classificado no top 16 está o representante do Amazonas. E o oponente do Mr. Amazonas CNB nesse duelo mais que emocionante é o representante do Rio de Janeiro. Vem pra cá, Rio! E a nossa lista segue. E o próximo Mr. é Zona da Mata Mineira. E ele enfrentará Pantanal Mato Grossense. Gabi, eu vou ficando nervoso, não sei você, já são 3 duelos confirmados. Vamos conhecer mais 2 semifinalistas do Concurso Nacional de Beleza e que comporão o nosso 4º duelo. Começando com ele, Espírito Santo! E agora, quem será que o capixaba vai enfrentar nesse primeiro duelo semifinal? E é você, Triângulo Mineiro! Passando da metade, na próxima chave teremos Santa Catarina! E esse duelo fica no sul, Pampa Gaúcho, quem foi também o ganhador da votação Mister Popularidade Global Beauties. Parabéns, Pampa Gaúcho. Restam apenas a definição de 3 duelos, viu? Apenas mais 6 candidatos avançam à próxima etapa no concurso que vai eleger o novo Mister Brasil CNB. Eu começo chamando, viu, esse componente deste próximo duelo. E ele também vem lá do Sul, Rio Grande do Sul! Vai enfrentar o Mister Rio Grande do Sul CNB neste duelo, representante do Rio de Janeiro, capital! E ele vem do centro do país, pode respirar aliviado, Brasília! E ele disputará a vaga contra Ilhas de Ipanema. Gabi, nós temos ainda ali no nosso palco 11 representantes da beleza masculina brasileira. Faltam 2. Faltam 2. Apenas 2 desses representantes avançam no nosso top 16 e comporão o último duelo dessa emocionante disputa que elegerá o novo Mister Brasil CNB. E eu começo chamando o penúltimo semifinalista do top 16. E ele é o representante da região das Agulhas Negras! Você é o penúltimo semifinalista. Mais uma vaga. E o seu oponente, neste último duelo semifinal, é o representante do Litoral Sul Gaúcho! Nós queremos parabenizar também e pedir palmas de todos os presentes aos nossos 9 Misters que chegaram até o top 25 numa competição muito disputada. Muito obrigado a participação e parabéns por todo o empenho. Bom, parabéns também ao nosso top 16, porque daqui a pouco começa a fase do mata-mata com o desfile moda praia, areia fina. Lembrando que o Concurso Nacional de Beleza é um oferecimento do Hotel do Bosque e NET.
E olha, pois bem, todas as decisões daqui pra frente serão de responsabilidade das 9 personalidades que eu vou anunciar agora. Profissionais gabaritados e de destaque em suas áreas de atuação. Temos certeza de que a eleição do Mr. Brasil CNB 2018 está nas melhores mãos. Vamos a eles! Começando pelo responsável pelo site de cobertura de concursos de beleza, Miss Brasil On Board, João Ricardo Dias. Vamos conhecer mais um dos nossos jurados. Empresário, terapeuta metafísico, coach profissional e proprietário da escola de yoga Swadharma, Luciano Abílio. Venezuelano, radicado nos Estados Unidos, ele é diretor da agência de talentos NVLA Talent e responsável pelo site Miss Venezuela La Nueva Era, Antônio Salazar. Miss Brasil Mundo 2014 e ganhadora do prêmio Beleza com Propósito no Miss Mundo. Hoje, ela é atriz e modelo de muito sucesso no Oriente, Júlia Gama. E o nosso próximo convidado está por detrás de mega eventos e tapetes vermelhos que agitam Hollywood. Welcome, Rivolino Ganivan! Atleta e digital influencer, na última edição do principal reality show da TV brasileira, ela foi uma das participantes mais queridas do público. Seja muito bem-vinda, Jéssica Müller! E representando o Hotel do Bosque Eco Resort, o nosso queridíssimo Gabriel Queiroz, um dos gerentes deste paraíso. Ele é consultor de imagem internacional que hoje tem sua escola na China e está lançando por várias partes do mundo a marca de cílios postiços JC Lashes. E ele patrocinará a viagem do vencedor desta noite a Los Angeles e posteriormente a China para a sua preparação. Com vocês, Alexander Gonzalez. E temos aqui também o correspondente internacional do Global Beauties, historiador de concursos de beleza, Alberto Dubal. Obrigado, jurados. É uma honra tê-los aqui conosco. É isso. E agora a coisa fica tensa e intensa, boia. Os nossos candidatos já estão prontos para o desfile Moda Praia Areia Fina. Serão 8 duelos. Todos determinados pelo ranking preliminar, como já foi explicado. E apenas os ganhadores dos duelos seguirão em frente. Olha, muito emocionante. E como todo mundo percebeu, nós temos 9 jurados. É um número ímpar, então não há possibilidade alguma de empate. E eu quero mais uma vez lembrar que este desfile Moda Praia, os candidatos estarão vestindo sungas assinadas pela estilista Bia Xavier, da grife Areia Fina. E chegou a hora, boia. Vamos conferir na tela o chaveamento. E nesse primeiro duelo, nós teremos a participação de 2 Misters. São eles, Mister São Paulo e Mister Amapá. Vamos ao próximo duelo, entre os representantes do Amazonas e do Rio de Janeiro. Agora é a vez deles, Zona da Mata Mineira e Pantanal Mato Grossense. Vamos para o próximo duelo entre Espírito Santo e Triângulo Mineiro. Música
Agora é a vez dos representantes de Santa Catarina e Pampa Gaúcho. Vamos agora para a próxima disputa entre Rio Grande do Sul e Rio de Janeiro, capital. Nosso penúltimo duelo, representantes de Brasília e Ilhas de Ipanema. Vamos agora para o último duelo entre os representantes de Agulhas Negras e Litoral Sul Gaúcho. Que nervosismo, boia! Apenas 8 passarão para a fase seguinte. Mas, antes de descobrirmos quem são eles, parece que a Dani tem convidados especialíssimos no Lauginet. Dani, cadê você? Tô aqui, gente, trago Verdades Brasil. Tenho aqui comigo meu irmãozinho lindo, maravilhoso, que eu amo mais que tudo, Mr. Brasil CNB 2017, Matheus Song. E vamos começar com ele, então, né? Mati, queria que falasse um pouquinho de como foi a tua experiência no Supranational. Então, primeiramente, boa noite a todos. Foi uma experiência realmente incrível poder representar o Brasil num concurso internacional, poder levar um pouquinho de cada um, né? Mostrar um pouco da nossa cultura, dos nossos costumes. E foi, como eu comentei antes, foi incrível essa experiência, porque eu pude conhecer pessoas do mundo inteiro. Essa troca cultural foi muito bacana e o evento também foi um evento muito bem organizado, onde eu acabei saindo aí com a terceira colocação. Então, foi uma experiência assim, realmente única na minha vida. Agora, gente, estou aqui com ela também, a maravilhosa, sensacional, Camila Salgado. Ela é atriz, ela é apresentadora, ela é jornalista e ela também foi Miss Brasil Mundo 2010. Tudo bem, Camila? Boa noite a todos. É um grande prazer estar aqui hoje. Isso tudo já fez parte da minha história e eu vivo isso com muito, muito carinho. Eu fecho o olho e, assim, eu imagino quando foi comigo, assim. Então, é muito emocionante para mim também. Queria perguntar para a Camila, ela tem tantas profissões, eu soube que ela se formou há pouco tempo em jornalismo. Dentre as suas profissões, Cami, conta para a gente qual é a sua favorita, porque sempre tem alguma que a gente, assim, né, o coração bate um pouquinho mais forte. Então, menina, eu estou vivendo uma fase muito especial. Na verdade, eu podia dizer que eu estou vivendo a melhor fase da minha vida, que é que eu estou mais segura de tudo que eu quero realmente. E essa minha fase como jornalista, repórter, está sendo fantástico, porque eu estou podendo ter esse contato mais com essa profissão, né, que eu sempre sonhei para mim, muito antes de me formar, de fazer faculdade e tudo. Eu já fazia um pouco disso, mas agora, com a técnica, estudando tudo, tendo assim, confiança do que eu estou fazendo, está sendo muito mais gratificante. Que bom, Cami, que bom, ótimo. E conta um pouquinho para as meninas que estão assistindo a gente, já que amanhã será a grande final do Miss Brasil Mundo 2018. O que você poderia dar de dica, de repente, para ela? Olha, eu sempre digo, a pessoa tem que entrar confiante e ter consciência de que ela fez o seu melhor para estar ali, né?
um sorriso no rosto. Eu acho que é muito importante, porque às vezes a pessoa fica, ai, será que eu faltou algo? Não. Você está ali, você tem que se sentir plena. Então, eu acho que essa segurança faz muita diferença na hora que você entrar na passarela. É isso aí, Cami. E eu queria saber mais uma coisinha de você, já que a gente está aqui no Mr. Brasil CNB e amanhã acontecerá a final do Miss Brasil Mundo. Eu queria saber, assim, da tua experiência com as meninas, o que você levou? O que você levou de mais gratificante? O que você levou que foi inesquecível do concurso? Afinal de contas, foi em 2010, né, gente? Faz só 8 anos. Na verdade, com certeza. Faz muito... 8 anos é tempo, mas, como você disse, fecha o olho e tem a sensação de que está vivenciando tudo isso, ainda mais de estar aqui, né, fazendo parte hoje. Não... como Miss, obviamente, mas fazendo parte, né, de todo esse evento que é maravilhoso. O que você levou assim, para a vida e que você nunca esquecerá? Olha, que eu nunca vou esquecer, eu acho que a dedicação de ser, de correr atrás do que você quer, porque a gente, todo mundo sonha, né? Mas o interessante é você sonhar e você... está disposta a realizar, está disposta a realmente ter essa dedicação, correr atrás do que você quer. Então, eu acho que você... É isso, eu acho que você está disposta a correr atrás dos seus sonhos e realizá-los. Isso eu trago comigo muito depois do Miss Brasil 2010 e eu, até hoje isso ficou como uma lição, assim, que eu consigo realmente, se eu quiser, qualquer pessoa que você quiser realizar, você consegue. Viu, meninas? Espero que vocês estejam atentas a essas dicas. Afinal de contas, Camila Salgado é um ícone, né? É uma pessoa de muito sucesso, ainda mais agora, com jornalismo aí mais pra conta. Ela é sensacional. Então, fica a dica, aproveitem ao máximo. E eu queria fazer uma perguntinha também pro meu little, o meu irmão, que é como um filho pra mim. Matheus, eu queria saber... a gente tem 9 anos, apesar de não parecer, né, gente? A gente tem 9 anos de diferença. Aquelas. Trago verdades, Brasil. Essa parte a gente pula, né? Então, eu queria saber, Mati, você também, como Mr. Brasil CNB 2017, o que você poderia deixar de mensagem para os meninos? Não precisa ser nada muito profundo, mas algo que realmente te marcou o concurso e que você queria, de repente, compartilhar com quem está nos acompanhando ao vivo. Conto com vocês ao vivo aí para dar ibope, né, gente? Aquelas. Então, Mati, o que você deixa de mensagem, o que você levou como lição também do Mr. Brasil CNB 2017? Olha, realmente foi... uma sensação incrível poder participar de um concurso, né, tão renomado quanto o Mr. Brasil CNB. E no meu ano também eu conheci pessoas incríveis. Então, por mais que muitas pessoas às vezes não saem... É um pouquinho clichê falar que todos saem vitoriosos, né? Mas é realmente uma verdade. Porque você aprende muito com o próximo, com o candidato que está ao seu lado. E dessa forma, muitos acabam levando até... amizades para a vida inteira, que foi o que aconteceu comigo. Do concurso do ano passado, eu tenho amizades aí, eu tenho uma casa em cada canto do Brasil. Então, é isso que eu levo para a vida, né? Esse aprendizado e essas amizades, né? E isso é muito bacana, gente, porque essa é a minha primeira experiência aqui no Mr. Brasil CNB. Eu pude acompanhar de perto, eu não tinha muito contato assim, com o concurso, até o meu irmão participar. E a gente pode ver que é um concurso real, é um concurso muito justo, muito honesto. É um concurso assim, de uma grandiosidade incrível. Eu pude acompanhar o meu irmão no Mr. Supranational, que foi ano passado, em novembro e dezembro, na Polônia e na Eslováquia. Gente, eu nunca pensei que eu ia para a Polônia e para a Eslováquia. Então, Mr. Brasil, eu vou dizer para vocês, hein? Família CNB, gratidão imensa. Foi sensacional. Hoje eu estou podendo ter contato com todos os meninos que estão aqui. Então, assim, ó, foram 49 candidatos, todos estão de parabéns, cada um com sua história. É muito interessante porque é um concurso que, de fato, não visa só a beleza externa. Ele visa o interno, ele vê muito o ser humano, a forma que ele é, a forma que ele se porta. E aí eu pude ter muito contato, porque eu fui uma das juradas na prova de entrevista. Me emocionei, cuidei bastante para não começar a chorar, porque são histórias de vida incríveis. Então, assim, os meninos estão todos de parabéns, os 49 candidatos, os que ficaram no top 25, os que ficaram agora no top 16. E eu desejo, assim, que Deus abençoe a vida de cada um grandemente, porque, com certeza, o Mr. Brasil CNB agora 2018, para todos os participantes, vai ser inesquecível e, com certeza, um grande divisor de águas. Como disse Camila Salgado, ela foi Miss Brasil Mundo,
em 2010. Então, passaram-se 8 anos. E quando ela fecha os olhos, como ela mesma falou, ela ainda tem boas lembranças na memória e, com certeza, levou muitas pessoas, principalmente da parte da coordenação e da organização, que eu não posso deixar de mencionar. Gente, eu quero aproveitar para falar que a gente está ao vivo, porque, assim, vocês não têm ideia. Trago mais verdades ainda, Brasil. É muita gente trabalhando, é muita dedicação. A gente não dorme, é correria para lá, é correria para cá, para tudo ficar lindo e maravilhoso, para você que está aí nos assistindo ao vivo e para todo o público que se deslocou e está aqui conosco hoje no Hotel do Bosque para fazer deste evento um evento sensacional, maravilhoso. Então, eu quero agradecer do fundo do meu coração a todos os coordenadores, a toda a equipe de filmagem, Henrique Fontes, Marina, todos vocês, porque vocês são sensacionais. Sem palavras para vocês. E, gente, assim, para aquelas que já começam a se emocionar, eu sou muito emotiva, ainda mais estando do lado do meu irmão. É, como eu já falei inúmeras vezes, para mim é uma experiência incrível. Costumo dizer para ele, mais uma experiência para conta de nós dois juntos. Então, assim, ó, ele leva, como ele falou, momentos incríveis do concurso, tanto do internacional também. E é muito interessante, eu deixei de mensagem para todos os meninos, que é muito bacana, claro, as pessoas se preparam, todos eles vieram preparados, se dedicaram, né, para tentar a vitória. Mas, realmente, só uma pessoa sai vitoriosa com a faixa, né? É, aproveitando o gancho dela, o concurso ele abre as portas não só para os vencedores, ele abre as portas para todos os que estão aqui hoje, porque a gente tem vários olheiros na plateia e ele é transmitido para o Brasil inteiro, então várias pessoas ficam de olho nos candidatos, nos meninos, então abre as portas para vários trabalhos. A maioria trabalha com publicidade, então com certeza um divisor de águas na vida desses meninos e das meninas também. Verdade. A Camila arrasou a transmissão de pensamento, que era exatamente isso que eu ia dizer. Um sai com a faixa vitorioso, representando o país, mas todos eles têm oportunidade. E eu digo isso porque o Matheus, né, ele é prova viva. O Matheus, ele ficou em terceiro lugar no Mr. Supranational, com meninos de todos os cantos do mundo. Foi uma experiência incrível. Mas, Matheus, o que você levou de bacana? Conta para eles também. Da experiência do Mr. Supranational, outro detalhe que foi o único, né, que tornou esse momento ainda mais perfeito, digamos assim, foi poder estar com todos esses candidatos e também com a minha irmã e com o meu pai, que ficaram uma semana lá me acompanhando no hotel, e toda a família CNB, né, também tinha grande parte da produção, Henrique Fontes, Mike, que fizeram a total diferença, né, com todo esse suporte. E realmente a minha família, eu fico realmente muito emotivo. Eu sou muito apegado à minha família, eu tenho uma família assim, que eu amo de paixão. Nós somos muito, muito unidos e a minha irmã aqui é quase como uma mãe para mim. E ela está o tempo todo ali, daqui a pouco vou começar a chorar, gente. Calma, gente, deixa eu cortar, porque ele ainda não foi entregar a faixa, ele não pode chorar, só no final. Só conta o que aconteceu, que você ficou em terceiro lugar no Mr. Supranational, mas qual foi a reviravolta na sua vida em relação à carreira, à profissão? Então, logo após o Mr. Supranational, né, foi... Realmente, eu estava só esperando depois do Mr. Brasil participar desse internacional, que foi o Supranational. E desde então, foi onde realmente tudo começou a acontecer, sabe? Principalmente na minha carreira profissional. Logo depois do Mr. Supranational, eu voltei para o Brasil. 4 dias depois, eu apresentei meu TCC, me formei em administração de empresas. E um mês depois, até um pouco menos de um mês, eu fui para a Tailândia e fiquei lá, morei na Tailândia por 6 meses, trabalhando como modelo internacional, e acredito que obtive bastante sucesso, fiz grandes trabalhos. Então, o concurso realmente é um divisor de águas. E basta você realmente aproveitar essas oportunidades, essas portas que começam a se abrir. É isso aí, meninos e meninas que estão participando esse ano, fiquem atentos. E eu quero agradecer do fundo do meu coração essa maravilhosa, belíssima, trabalhada na franja, uhul! Camila Salgado, e agradecer imensamente meu irmão, que eu amo mais que tudo, Matheus Song. Gente, muito obrigada. E agora eu volto com vocês, Gabi e Boia. Valeu, Dani, lindíssima e lacradora. Já, já saberemos quem segue na disputa. Mas antes disso, vamos receber os outros 33 mais belos do nosso país?
com seus elegantes ternos em um desfile coletivo. Meninos, a passarela é de vocês. Parabéns aí a todos os nossos incríveis candidatos a Mister Brasil CNB deste ano. E já que nós recebemos parte desses candidatos, vamos convidar aqueles que seguem na disputa. Senhoras e senhores, mais uma vez no palco do Concurso Nacional de Beleza, o nosso Top 16. Miami for the way you raised. I'm a bad man in the evil world, and you're my type of good juicy girl. Maybe I'm a bad man in the warmest world. Bom, Gabi, os meninos estão ali perfilados, mas a gente tem que seguir com as eliminações. Vocês observaram, de 2-2 eles foram até a frente e tentaram convencer os jurados de que eles eram o candidato ideal nos duelos semifinal. Agora nós já temos os nossos 8 candidatos que seguem na disputa. Nós já temos ali no centro do nosso círculo os representantes do primeiro duelo. Eu vou pedir que eles cheguem, deem um passo à frente, candidatos de São Paulo e Amapá, pois nós vamos começar a conhecer quem são os nossos 8 semifinalistas. E do primeiro duelo, segue na disputa o representante de São Paulo. Passo à frente, meninos, por favor. E da nossa próxima dupla, quem segue na disputa é você, Amazonas. Vamos saber quem é o vencedor de mais um duelo. E eu peço aos dois candidatos que também se aproximem à frente do palco. O terceiro semifinalista e que avança para o top 8 do Concurso Nacional de Beleza de 2018 é o candidato que representa a região da Zona da Mata Mineira. Passa à frente, meninos, por favor. E o nosso próximo classificado é você, Espírito Santo. Já chegamos à metade dos nossos anúncios, Gabi. Vai ficando um clima tenso, né? A música, né? O burburinho da plateia, enfim, é um show para você que também está nos acompanhando de casa. Fique bastante emocionado. Eu quero pedir aos dois próximos Misters que cheguem à frente para que a gente possa conhecer qual deles venceu esse duelo e avança para o top 8 na eleição do Mister Brasil CNB 2018. E ele é o representante de Santa Catarina. E faltam apenas 3 duplas. Um passo à frente, Rio Grande do Sul e RJ Capital. E quem segue na disputa é você, Rio de Janeiro, capital. Restam apenas 2 vagas no top 8 do Concurso Nacional de Beleza 2018. E para nós conhecermos quem será o nosso penúltimo semifinalista, eu convido aos dois representantes da penúltima chave do penúltimo duelo para chegarem à frente. Nós faremos o anúncio. Segue na competição
o representante de Brasília. E temos a nossa última dupla, Boia. Oh. Resta apenas mais um candidato que segue na disputa. E eu vou chamar você, Litoral Sul. Senhoras e senhores, vamos receber agora, mais uma vez, no palco do Concurso Nacional de Beleza 2018, os 8 homens mais belos do nosso país. Dani, fala pra gente quem é que você tem aí no nosso lounge net? Gente, trago mais verdades, Brasil. Eu tô aqui com a maravilhosa, maravilhosa, super glamurosa Jéssica Miller. Oi, meu amor, seja muito bem-vinda ao Mr. Brasil CNB 2018. Primeiro, eu já vou te etar, porque eu sou dessas, tá? Minha irmã tá ali assistindo ao vivo, eu quero dizer que ela torcia horrores por ti. A família toda, ela falou, meu Deus, ela vai, adoro, amo. Então, eu queria primeiro, assim, te etar e que tu mandasse só um beijinho pra Carol. Carol, um beijo muito especial. Eu falo um beijo na pontinha do nariz. Obrigada. Ai, meu Deus, viu, Carol? Aquela já ganhou a semana, né? Então, eu queria primeiro... Primeiro, eu queria te perguntar da sua experiência no BBB, porque eu acho assim, ó, eu nunca tive de perto com uma Big Brother Brasil. É muito bacana e a gente que vê assim de casa, às vezes você, eu acho que foi uma das únicas que passou bem a realidade, o que você é mesmo, não vestiu máscara em nenhum momento, então isso foi sensacional. Eu acho que o Brasil está passando por um momento que as pessoas gostam de quem é de verdade, por isso você fez tanto sucesso, voltando a repetir que nem sempre, às vezes, quem sai com a faixa ou com a coroa de vencedor é quem se destaca mais, porque você, onde a gente vai, eu vejo pela minha casa, é todo mundo, assim, time Jéssica. E eu queria saber o que você levou de experiência, como foi pra você, quando você entrou no programa, você já entrou assim, não, eu sou a Jéssica, eu vou ser eu mesma, não quero vestir máscara, não quero ser personagem nenhum, vou chegar chegando, fazer o que eu tenho vontade, ser eu mesma e conquistar o Brasil, como foi? Conta pra gente um pouquinho da experiência. Então, obrigada pelos elogios, primeiramente. O Big Brother, ele tem o bônus e o ônus. E os 20 participantes que entraram tiveram erros e acertos. Né? Como seres humanos, eu sabia que eu ia entrar lá e ia ter erros e acertos, mas eu sabia que eu ia aprender com todos os meus erros, assim como eu sempre aprendi durante a minha vida inteira. Meus pais me deram isso como educação, em levar os meus erros como aprendizado. Então, Big Brother tem a exposição, o Brasil inteiro viu, mas eu agradeço que teve... Eu falo que agradeço a Deus, né, por ter me iluminado... E teve muito mais bônus, né, a minha saída. Então, as pessoas viram realmente quem é a Jéssica. Eu tenho os meus momentos de euforia, brinco bastante, mas eu também tento sempre passar uma mensagem muito positiva para as pessoas. Acho que não é à toa também que eu fui convidada para esse concurso. Então, muito obrigada desde então. Que a gente mostra realmente... Nada como a frase, levanta a cabeça, princesa, senão a coroa cai. Então, essa também é minha dica para todos os participantes. E lá no Big Brother, realmente, a coroa, ela balança muito, muito mesmo, é muita pressão. As pessoas não têm noção do que é ficar trancado, né? Acho que quem está participando do concurso deve estar aqui uns 3 dias já, ou mais, e já deve ter sentido um pouco o drama da convivência, né? Então, mas eu estou muito feliz com essa repercussão que deu aqui fora e quero continuar espalhando muita energia positiva aqui fora e, graças a Deus, ensinar muita coisa boa. Gente, muito obrigada, Jéssica. Essa é a Jéssica, a real oficial de sempre. Arrasa, é um prazer tê-la aqui conosco. E, gente, agora eu vou ter que voltar, porque eu já estou nervosa com esses últimos 8 candidatos. É com você, Boia.
Obrigado, Dani. Obrigado, Jéssica, pela presença, brilhantando o Concurso Nacional de Beleza 2018. E para você que chegou agora aqui na nossa transmissão e está acompanhando a eleição do homem mais belo do Brasil nessa noite, só recapitulando o nosso formato de competição neste ano. O nosso Top 16 está se enfrentando, eles estão se enfrentando em duelos. E de cada duelo, apenas um Mister avança para a próxima fase. Nós acabamos de selecionar o nosso Top 8. E daqui a instantes, nós vamos receber, mais uma vez, os quatro duelos, os oito classificados que seguem na disputa nos próximos quatro duelos. E eu já quero convidar o primeiro, os nossos jurados já estão a postos de olhos para escolher qual dos dois de cada duelo avança para o nosso Top 4. E eu começo com o primeiro duelo entre os representantes de São Paulo e Amazonas. Quero convidar aos Misters São Paulo e Amazonas CNB para que possam chegar até essa primeira linha e eles vão ter oportunidade de ir até os nossos jurados para convencê-los de que eles são, nesse momento, os mais elegantes, aqueles que merecem avançar para o Top 8. Para o Top 4 do Concurso Nacional de Beleza 2018. Vamos receber agora mais dois representantes da beleza masculina que vão desfilar para os nossos jurados para que eles possam escolher qual deles avança para a próxima etapa do nosso concurso. Na passarela, os representantes da Zona da Mata Mineira e do Espírito Santo. Vamos, Gabi, para mais um duelo para a definição do Top 4 desse concurso magnífico que vai eleger o novo Mister Brasil CNB. E eu convido mais uma vez aqui a nossa passarela, os Misters Santa Catarina e Rio de Janeiro, capital. Vamos agora para o desfile do último duelo dessa etapa semifinal, da qual serão escolhidos os quatro representantes da beleza masculina brasileira que avançam em nossa competição. Na passarela do Concurso Nacional de Beleza, os representantes de Brasília e Litoral Sul Gaúcho. Vocês e também os nossos jurados puderam acompanhar os oito semifinalistas que duelaram em duplas para que fossem escolhidos os quatro que avançam na nossa competição. Gabi, agora chegou uma hora muito especial, que eu acho que esse momento vai te tocar, porque afinal, daqui a pouquinho você vai passar por isso também, né? Senhoras e senhores, há um ano, exatamente onde estamos agora, Matheus Song tornou-se o primeiro catarinense e o primeiro brasileiro de origem asiática a ser eleito Mister Brasil CNB. E ele representou o nosso país no Mister Supranational, na Polônia, onde conquistou uma excepcional terceira colocação. Depois disso, a vida do Matheus foi só sucesso. Ele foi convidado para trabalhar na Tailândia, onde realizou o seu sonho de se tornar modelo internacional.
fez campanhas de importantes marcas e tirou um pequeno intervalo da sua badalada carreira de modelo internacional para estar aqui conosco hoje. Senhoras e senhores, com muitas palmas, recebam ele, Mr. Brasil CNB 2017, Matheus Song. I sit in your mind, secret in your thousand words, the evidence you have lost. Boa noite, Matheus. Deixa eu já deixar o microfone com você, já que você fala super bem. Muito obrigado. Como é que está esse coração agora no seu último desfile como Mr. Brasil CNB? Olha, realmente confesso que meu coração está muito apertado. Foi uma experiência incrível até aqui, toda essa jornada. Eu só tenho a agradecer a toda a família CNB por me acolher de uma forma fantástica. Realmente é uma família, é uma segunda família para mim. Toda essa experiência que eu passei no ano passado, no concurso, eu vou levar para minha vida. Foi um aprendizado tremendo, né? Uma mudança muito grande na minha vida, foi muito realizador. E foi um crescimento profissional e pessoal muito grande, né? Tanto como você comentou, estava na Tailândia, foi algo que abriu muitas portas, né, para a minha carreira e me tornou uma pessoa muito melhor, pessoa que está aqui hoje, né, um ser humano cada vez mais capaz. E eu queria deixar uma mensagem para vocês, né, sempre tenha determinação, vá em busca dos teus sonhos, não deixe nada te abalar, né, vá na fé, confie em Deus, deixe nas mãos dele. Perfeito. Muito obrigado, Matheus, pelas belas palavras. Hoje nós estamos aqui reunidos para eleger aquele que será o seu sucessor. Quais conselhos, a partir da sua experiência, da vivência maravilhosa que você teve, que você daria? Olha, conselho é que ele aproveite esse momento, que é um momento único, né, na vida de uma pessoa. Foi extremamente único para mim. Que ele aproveite todas as oportunidades, que ele tente deixar realmente uma mensagem para o próximo, para as pessoas que estão ao seu redor, né, deixar energia positiva. Porque o Mister, ele consegue realmente puxar algo que uma pessoa comum talvez não consiga, né? Ele pode realmente ajudar pessoas. Então, essa é a mensagem que eu deixo para ele. Tente ajudar o máximo de pessoas possíveis. Leve o nome do concurso. Aproveite todas as oportunidades. E é isso. E outra coisa que eu quero falar para ele, desde já, muito sucesso. E fique com Deus sempre. Grande abraço ao meu sucessor. Perfeito. Matheus, eu tenho certeza... Desculpa, boy, deixa eu te atropelar um pouquinho. À vontade, minha linda. Deixa eu só dar um recadinho pro meu grande parceiro. Matheus, nós temos mais uma pessoa que quer dar um recado para você. Dani. Eu. Já vou entrar chorando. Primeiro, eu queria agradecer a toda a família CNB por tudo que fizeram pelo meu irmão. Eu e a minha família, a gente pôde participar de perto de tudo. E o Matheus, ele sabe, ele é como um filho para mim. É difícil quando eu vou falar da minha família, a gente sempre se emociona. Porque a minha família é um presente de Deus. Eu agradeço todos os dias ao Senhor pela família que ele me deu. O Matheus, ele é o caçula, nós somos em três, eu sou a mais velha, como eu já revelei, né? Eu sou 9 anos mais velha. Não somos gêmeos, não. E o Matheus é um príncipe, gente, assim, na realidade, ele ter sido coroado Mr. Brasil CNB 2017 foi uma grande surpresa. Afinal de contas, meu pai é sul-coreano e minha mãe é brasileira. E a gente ficou muito emocionado porque, né, mais uma vez, o concurso quebra tabus e paradigmas, porque a gente achou que talvez ele não teria oportunidade de chegar a ganhar por ser mestiço. Né? A gente ainda sofre um pouco de preconceito e, quando ele ganhou, a gente quase chamou o SAMU para pegar o meu pai. Meu pai ficou muito emocionado. Eu falei, pai, pelo amor de Deus, você não chorou tanto assim nem quando a gente nasceu, faz favor. Então, assim, o amor e o carinho que a gente tem pelo Matheus é imenso. O amor e o carinho que eu e toda a minha família temos por todo o pessoal aqui do Mr. Brasil CNB é tremendo, porque o que eles fizeram pelo meu irmão e com o meu irmão foi sensacional. Então, Matheus, quero te dizer que tu sabe o quanto tu pode contar comigo e com toda a tua família. A gente te ama mais que tudo. Afinal de contas, tu é o caçula, são duas irmãs e você. Então, você sabe que eu faria tudo por você. Você é tudo na minha vida, tudo. E Deus te ama muito, tem um propósito muito grande para você. E você sabe disso, né? Não levar só a beleza externa. Afinal de contas, lá em casa a gente sempre fala
fala que a beleza ela é muito passageira. O que fica são as nossas ações. E tu sabe disso, né? Te amo mais que tudo. Com certeza. Também te amo muito. Muito obrigado por tudo, Dani. Minha mana. Família, gente. Base de tudo. É. Gratidão. Gratidão. Gratidão eterna por esse momento. Por concluir mais um ciclo aqui, dessa forma. E os candidatos desse ano estão incríveis. Foi mais uma outra experiência, né? Revivendo. Esses candidatos têm um coração enorme. Então, encerrar dessa forma realmente muito marcante e muito emocionante. É muito difícil não me emocionar. Não tem como não se emocionar. Perfeito. E muito obrigado, Gabriela Vilela, né? Por estar ao meu lado aí. O pouco tempo que a gente teve juntos. E é isso, galera. Muito obrigado. Obrigada. Boa noite a todos. Palmas. Quero falar a última para coisa. Uhul, amo vocês, misters. Beijo. Parabéns, muito obrigado, Matheus Song, os desejos de muito sucesso. Gabi, tem uma coisa aí que a gente tem que contar para quem está nos assistindo. O que que o Mr. Brasil CNB 2018 vai ganhar na sua premiação? É verdade, Boia, mas olha, isso foi um pecado, hein? Tô emocionada aqui até agora. Te amamos, Song. Olha, Boia, os prêmios desse ano são incríveis. O homem mais bonito do Brasil vai ganhar uma viagem inesquecível para Los Angeles, onde desfilará para o estilista Giovanni Teste, no Metropolitan Fashion Week. Conhecerá Hollywood e muito mais. Viagem essa é patrocinada pela JC Lashes. Ganhará também uma joia em ouro e esmeralda da Mordecai Joias. Preparação com a Live, treinamento no Rio Grande do Sul e com Alexander Gonzalez, na China, para o seu desafio internacional. E, é claro, participação no concurso Mr. Supernational 2018, na Polônia e na Eslováquia, em dezembro. Pois é, sensacional, Gabi. Você tem certeza que eu não levo jeito para participar? Com todos esses prêmios, assim, eu acho que eu queria, viu? Tentar entrar na competição. Bom, tem muita coisa boa em jogo nesta noite, repleta aí de emoções. Falando nisso, falando de emoções, chegou a hora de nós conhecermos os candidatos que avançarão na competição no nosso Top 4. Ai, meu coração. Vamos pedir que eles retornem agora ao palco do Concurso Nacional de Beleza. Vamos receber duas chaves de cada vez, viu? Temos ali no palco do CNB 2018 a primeira chave, constituída pelos representantes de São Paulo e Amazonas, e a segunda chave pelos representantes da Zona da Mata Mineira e do Espírito Santo. Gabi, posso começar? Faça as honras, minha linda, anuncia da primeira dupla quem avança na competição. Com o coração a mil, da primeira chave, passa para a semifinal, você, São Paulo! Parabéns ao Mr. São Paulo! Mr. São Paulo, CNB no top 4 do Concurso Nacional de Beleza. Vamos agora saber quem ele vai enfrentar na próxima etapa. O duelo foi entre os representantes da Zona da Mata Mineira e Espírito Santo. E quem segue na competição é o representante do Espírito Santo. Parabéns aos dois que avançam na competição. E nós vamos receber no palco os outros semifinalistas para sabermos quais deles ocuparão as outras duas vagas no Concurso Nacional de Beleza 2018. Da nossa terceira dupla, um vai em frente e o outro se despede. Pelo menos nesse momento do sonho de ser Mr. Brasil CNB. E quem avança é Santa Catarina! É a última vaga no top 4 na eleição do Mr. Brasil CNB 2018.
e um de vocês dois avançará nessa disputa. Olha, que foi muito disputada, jurados divididos, mas alguém precisa seguir em frente. E este alguém é o Mr. Litoral Sul Gaúcho. Temos aí... uma disputa entre gaúchos. Exatamente. Gaúchos não, do Sul. Do Sul, de representantes da região Sul do Brasil. Bom, que nervosismo, boia. Temos o nosso top 4. Os nossos 4 semifinalistas. São os Misters São Paulo, Espírito Santo, Santa Catarina e Litoral Sul Gaúcho. Pois é. Bom, Gabi, este é um ponto muito interessante da nossa competição, uma vez que todos os 4 terão, ao menos, a oportunidade de representar o Brasil em um concurso internacional do Grand Slam. São eles o Mr. Supranational, Mr. International, Mr. Global e Manhunt International. Exato, boia. Não tem perdedor daqui pra frente. Mas é claro, todos querem levar o título de Mr. Brasil CNB. Ganhar prêmios maravilhosos, conhecer os Estados Unidos, Hong Kong, China, Eslováquia, Polônia. É isso mesmo, Gabi. Então, sem mais delongas, vamos para mais um tira-teima para os nossos jurados. Um bate-papo com os nossos semifinalistas. Vamos aqui, Gabi, aguardar no cantinho do palco enquanto nos recebemos mais uma vez eles que avançaram na competição do Concurso Nacional de Beleza para o próximo duelo, onde eles serão avaliados na entrevista final. Nosso primeiro duelo entre os representantes de São Paulo e do Espírito Santo. Vamos lá conversar primeiro com o Mr. São Paulo CNB. Mr. São Paulo, boa noite. Você tem a oportunidade de provar para o nosso gabaritado corpo de jurados por que você deve ser eleito o novo Mr. Brasil CNB. Primeiramente, boa noite a todos, boa noite jurados, boa noite pessoal que está acompanhando agora pelas redes sociais. Eu acredito que eu possuo não só as qualidades físicas, mas também qualidades como ser humano, meus valores, meu caráter, minha humildade, que eu creio que são as qualidades que um concurso tão sério e tão grande busca para que represente a beleza masculina, não só aqui no Brasil, mas como em todo o mundo. Obrigado. Isso. Palmas para o Mr. São Paulo CNB. Vamos conversar agora aqui, deixa eu vir para cá, pro lado de cá, e saber do Mr. Espírito Santo CNB, por que você deve ser o novo Mr. Brasil CNB? Primeiramente, boa noite a todos. Que presente, boa noite, senhores jurados, a todos que nos assistem. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por estar aqui, porque desde que eu tive o convite de estar nesse concurso, eu já comecei a me reinventar, criei um desafio para mim mesmo. Isso me melhorou muito, me fez crescer de uma forma muito grande. E o que eu posso trazer aqui é o que eu sempre venho fazendo na minha vida, levar todo o amor que eu tenho de dentro do meu coração em tudo que eu faço. Procuro fazer tudo da melhor forma possível e da maior calma. Claro, aqui dentro eu aprendi muita coisa, eu cresci muito, que aqui é beleza com propósito. Não é simplesmente um rostinho bonito ou um corpo sarado, é beleza com propósito. O coração é fazer com amor, gente. E obrigado. Parabéns também, palmas ao Mr. Espírito Santo CNB. Boa sorte aos dois, a sorte está lançada e os nossos jurados estão avaliando. Vamos agora receber no palco do Concurso Nacional de Beleza os nossos próximos semifinalistas para o duelo da prova de entrevistas. Ao palco do CNB, os representantes de Santa Catarina e do Litoral Sul Gaúcho. Palmas aos nossos candidatos. Já vou me aproximar aqui do Mr. Santa Catarina CNB. Boa noite. É a sua vez de mostrar aos nossos jurados por que você deve ser o novo Mr. Brasil CNB. Boa noite a todos. Boa noite, senhores jurados. Boa noite, Brasil. Eu mereço ser o Mr. Brasil porque eu venho me preparando há um ano para esse concurso. E além de todo, cuidado com o corpo e alimentação, sabemos que Mr. é um conjunto completo, onde eu pude me dedicar totalmente ao meu projeto, onde eu venho trabalhando há muito tempo com pessoas especiais,
venho fazer um trabalho de longa data, de longa duração. E eu acredito, sim, que eu pude melhorar como pessoa e passar algo bom às pessoas que estavam ao meu convívio. Então, eu creio que Mister é isso. Além de todo esse corpo bonito, a gente pode demonstrar com atitudes, né, com que tudo que o concurso pede, que é o Beleza com Propósito, que eu quero realmente me dedicar além do concurso. E realmente, creio que todos aqui são merecedores deste concurso, mas eu gostaria muito de ser o Mister Brasil e vencer mais esse desafio. Muito obrigado. Parabéns, palmas ao Mister Santa Catarina CNB. Vamos agora ouvir o nosso último semifinalista, Mister Litoral Sul Gaúcho CNB. Por que você deve ser o novo Mister Brasil CNB? Boa noite a todos. Quero agradecer a oportunidade única de estar aqui, uma experiência incrível. Bom, eu devo ser o novo Mister Brasil porque eu vim aqui para demistificar a ideia que muitas pessoas têm de um Mister ser uma pessoa vazia, né, e, de certa forma, burra, pessoas pensam assim. Né, vim mostrar que, um homem, além de bonito, belo, concursado, pai de dois filhos, né, pode sim representar o país, né, pelo mundo afora. E também quero seguir muito meu projeto social, meu belo projeto social, né, do Tal Alegria, por todo o país e mostrar para o mundo inteiro. Porque tem um conceito que eu desenvolvi, que eu me encaixo nele, que um Mister está muito acima de qualquer ego ou vaidade, porque as pessoas acabam perdendo o propósito quando perde o centro, que é a beleza pelo bem. Isso que importa. Obrigado. Palmas também para o Mister Litoral Sul Gaúcho. Muito obrigado, candidatos. Boa sorte. Vamos aguardar, então, a avaliação do nosso corpo de jurados. Jurados, que situação, hein? Quem serão os nossos dois finalistas? Enquanto os votos são contabilizados, a Dani tem pessoas muito especiais com ela, os coordenadores dos nossos quatro finalistas. Dani, é com você! Até que estes 49 candidatos chegassem aqui no Hotel do Bosque, eles passaram por diversas eliminatórias em regionais e estaduais. Estes concursos prévios, eles são organizados pelos nossos coordenadores estaduais CNB e, na verdade, agora aqui comigo, eu tenho mais um Mister Brasil CNB. E este, ele foi vitorioso antes do meu irmão, então é um cara sensacional que eu acompanho também. E com certeza essa carinha linda vocês já conhecem, Carlos Franco. Meu amor, seja muito bem-vindo novamente. Eu já quero começar perguntando, tá nervoso? Eu tô nervoso, vocês rapazes aí. Eu tô nervoso aqui, que minha mão tá suando, eu quero saber logo o resultado, quem vai estar representando a beleza masculina brasileira agora em 2018. Então, eu queria saber o que você pode deixar agora. A gente tá, assim, ó, quatro finalistas, gente. Tô com a mão suando, a folha aqui já tá derretendo, mas eu fico pensando como será que estão esses candidatos. Eu quero aproveitar e perguntar para você o seguinte, Carlos. Quando foi você que chegou nessa parte, assim, ó, dos últimos finalistas e você viu o seu nome sendo chamado a todo momento, qual que era a sensação? Olha, a sensação era de dever cumprido, porque nós fizemos um trabalho duro até chegar ao concurso, tanto eu quanto toda a coordenação de São Paulo, André Cruz, todo o pessoal que nos apoiou, nossos apoiadores, patrocinadores. E quando fui sendo chamado a cada classificação, foi sendo provado que estava certo o que eu estava fazendo. E agora o que eu tenho que falar para esses meninos aí, esses rapazes que estão esperando, o que tinha de ser feito foi feito, agora é só esperar, aguardar, que tá na mão dos jurados. Eu acho que eles mostraram o melhor que eles tinham que mostrar. E agora é só esperar para ser coroado o próximo Mister Brasil CNB. É isso aí, gente. Meu Deus, o coração tá na mão. Eu fico imaginando assim, o coração tá na mão. É, como disse Carlos, eu fico imaginando como foi meu irmão também. É, os meninos aqui, é muito bacana a gente vivenciar isso de perto, poder abraçá-los, sentir essa energia. Né? Volto a repetir que todos os outros 45 candidatos, afinal de contas, a gente tem quatro aqui ao aguardo do resultado final, mas os outros 45 que participaram estão de parabéns, são pessoas sensacionais. Eu não me canso de falar, porque
Eu convivi com eles esses 4 dias, assim, foram super intensos, a gente dormindo 2, 3 horas por dia, e eu pude ver a preparação, a dedicação de cada um, o esforço. Então, isso é sensacional. Carlos, queria perguntar para você também, como é, depois de 2 anos, estar voltando, assim, aqui neste concurso maravilhoso, que você sabe a grandiosidade que é, o quão sério este concurso é, porque eu gosto de repetir e falar isso, né, gente? Concurso, às vezes, pode ter vários. Agora, o Mr. Brasil CNB é um concurso sério, transparente e é sensacional, né? Eu sou suspeita que sou fã deles. Bom, tá aqui novamente. Eu já virei, sou fã de carteirinha, não só por causa do meu título, mas também porque eu gosto disso. Tanto quanto o concurso do Mister, quanto o concurso de Misses, eu gosto de acompanhar, eu gosto de estudar, eu gosto de ver a evolução do candidato. Eu acompanho alguns aí pelas redes sociais, vou acompanhando. Infelizmente, esse não deu para acompanhar tudo de pertinho, mas todos estão de parabéns. Agora também queria agradecer e parabenizar o Song por tudo que ele fez aí, pelo legado que ele que deu continuidade a um legado meu e de todos os candidatos que foram eleitos. E parabenizar também pela carreira internacional. Song, parabéns. Você é um menino do bem que está aí para brilhar. Parabéns pelo concurso internacional. E agora aqui, esperando para o meu concurso internacional também, que está chegando. Agora, o ano passado eu dei algumas dicas para ele, agora eu vou pedir algumas dicas para ele de concurso internacional, porque já ficou experiente ali agora, né? Já me passou um pouquinho. Mas aguardar ansiosamente para representar muito bem nosso país lá. E com certeza vai representar. Não estive aqui quando você saiu vitorioso, né, em 2016, mas o Matheus, ele é um grande fã seu, isso eu posso dizer, né, porque eu acompanho. E eu acho muito bacana, porque você sabe que você serve de inspiração não só para esses meninos, né, que foi o caso do meu irmão e de todos os outros candidatos que participaram no passado. Esse ano você foi muito comentado entre os Misters também. Então saiba que assim, o seu trabalho, ele vai continuar de reinado em reinado, em reinado em reinado. Então assim, você está de parabéns. Você é sensacional, eu te desejo todo o sucesso do mundo, que Deus continue te abençoando, porque brilhar você já brilha, você é uma estrela, né? E agora é com você, Gabi. Eu quero saber se você já tem o resultado dos 2 finalistas, porque eu e o Carlos tá suando, eu tô suando, tá difícil, o negócio tá complicado, mas vai, Gabi. Isso aí, Dani, tá difícil e complicado pra nós que também estamos aqui no palco, e nós temos sim, viu? Já temos aqui o nome dos nossos 2 grandes finalistas. Os jurados votaram, os votos foram contados e os finalistas foram escolhidos. Os 2 que não forem dar esse passo adiante serão os 2 terceiros colocados. Isso mesmo, nós temos 2 medalhas de bronze. Eles receberão faixa, troféu e medalha. Como já havíamos dito, na real, ninguém mais perde daqui por diante. E nós vamos receber agora, mais uma vez no palco do Concurso Nacional de Beleza, os nossos 4 semifinalistas. Aí os nossos Misters já estão posicionados e nós vamos começar a anunciar os 2 finalistas desse grande evento e emocionante disputa. Da primeira chave, avança para a superfinal. No caminho para Mister Brasil CNB 2018 é o Mister São Paulo! Parabéns, Mister. São Paulo! Parabéns, Espírito Santo! Recebe das mãos de Carlos Franco o nosso Mister Brasil CNB 2016, a faixa de 3º colocado. Agora, eu anuncio quem é o nosso 2º finalista.
Nervoso, boy? Bastante. Decisão difícil, mas os nossos jurados votaram e definiram. Um passo à frente. Mister Santa Catarina! E com a classificação do Mister Santa Catarina, o Mister Litoral Sul Gaúcho é também terceiro colocado e recebe das mãos de Carlos Franco, nosso Mister Brasil CNB 2016, faixa e troféu. Então eles eram dois. Jurados, chegou o momento. Com base em tudo que vocês observaram nessa noite durante a semana, quem deve ser o Mister Brasil CNB 2018? Chegou a hora de escolher, a torcida local já está se manifestando, Gabi. Bom, e eles terão mais uma única e última oportunidade de provar aos jurados porque eles devem ser o novo Mister Brasil CNB. E para o seu desfile final, eu convido o candidato de São Paulo. Sex. Now, living in my own life. Agora é a sua vez, Santa Catarina, a passarela é sua. Too much time. Got me living far behind. Isso aí, parabéns aos nossos dois super finalistas do Concurso Nacional de Beleza 2018. E para quem está nos assistindo, tanto aí de casa quanto aqui. O homem mais lindo do nosso país vai ganhar uma viagem inesquecível para Los Angeles, onde desfilará para o estilista Giovanni Teste, no Metropolitan Fashion Week. Conhecerá Hollywood e muito mais. Ganhará também uma joia em ouro e esmeralda da Mordecai Joias, preparação com a Live Treinamento no Rio Grande do Sul e com Alexander Gonzalez na China, para o seu desafio internacional. E, é claro, participação do concurso Mister Supranational 2018 na Polônia e na Eslováquia em dezembro. É, e nós vamos também agradecer ao Hotel do Bosque e também a NET por todo o apoio e patrocínio para a realização deste evento. Matheus Song, vem aqui com a gente, se posicione, viu? Porque daqui a pouco você vai colocar a faixa no novo Mister Brasil CNB. E que o novo Mister possa brilhar assim como você brilhou. Gabi, sabe o que eu tenho aqui? O que, os votos que nós vamos anunciar. Ai, meu Deus. Um de cada vez. E o primeiro voto, o que diz que ele já está, né, mais perto do título de Mister Brasil CNB, por enquanto, é do Mister São Paulo. O segundo voto, que vai aí dar a chance do primeiro representante avançar ou de um empate, já está nas minhas mãos. Boia, vamos fazer o seguinte? A gente lê o voto e mostra. Perfeito, vamos lá. E esse voto é para o Mister São Paulo. Terceiro voto, Gabi. Recebeu este voto o Mister São Paulo. Quantos foram até agora, Gabi? Você tá contando comigo? Três votos. Restam por ainda. Eu tô contando. Tá contando. Ainda dá pra contar. Os nervos ainda estão deixando. Três votos já foram computados. E até este momento, a nossa competição está em três votos do Mister São Paulo. E até o momento, o Mister Santa Catarina não recebeu nenhum voto. Vamos conhecer o quarto voto. E ele é do Mister São Paulo. Gabi, nós temos quatro votos já revelados. Os quatro são para o Mister São Paulo. Nós temos nove jurados, o que indica que se o próximo voto for para o Mister Santa Catarina, a gente ainda tem chance dele virar a competição. Porém,
Se esse voto for mais uma vez para o Mister São Paulo, nós já saberemos quem será o novo Mister Brasil CNB. E eu digo que é o momento que eu tô mais nervoso, Gabi. Exato. É um anúncio de muita responsabilidade. Mas, Boia, sabe o que eu acho interessante? A gente pode mostrar todos os votos até agora. Vamos mostrar? Mais uma vez? Repetir todos até aqui? Mais uma vez. Então, vamos lá. Deixa eu achá-los aqui, gente, porque ao vivo, muita emoção. Então, os quatro votos. Mister São Paulo. Vamos contar juntos. Um voto para o Mister São Paulo. Dois votos. Cadê, gente? Espera aí. Cadê a Gabi? Eu seguro pra você. Aqui, achei. Mais um voto para o Mister São Paulo. Foram quatro votos. E eles estão aqui. Os telespectadores já viram. Segura pra mim, Gabi. Bom, foram quatro votos até o momento para o Mister São Paulo. Nós mostramos pra quem está nos acompanhando de casa e também pros presentes. E eu vou ler aqui o quinto voto. E ele é... para o Mister São Paulo! Mister São Paulo é o novo Mister Brasil CNB! Vamos mostrar todos os votos? Para que quem está em casa possa acompanhar, vamos aqui fazer a sequência da leitura dos votos. Um voto para o Mister Santa Catarina. Outro voto para o Mister São Paulo. Mais um voto para o Mister São Paulo. Outro voto para o Mister São Paulo. Encerramos assim o anúncio dos votos em uma emocionante disputa. Mister São Paulo é o novo Mister Brasil CNB, vencendo a finalíssima por 8-1. Parabéns, Mister São Paulo. Todos os prêmios, as viagens, o direito e a responsabilidade de representar o Brasil no Mister Supranational 2018 são seus. Agradecemos a todos os nossos patrocinadores e apoiadores, presenças especiais, jurados, candidatos, coordenadores, Hotel do Bosque. Até 2019! Até 2019! Parabéns ao Mister São Paulo, novo Mister Brasil CNB!